pessoal do canal Moreira Agroquintal, vamos lá para mais um vídeo. Então pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês a instalação de algumas iscas para estar capturando a abelha nativa. E também vou estar mostrando para vocês algumas iscas que já está capturada, pessoal. Como vocês estão vendo aí, eu estou numa mata aqui, para estar fazendo essa instalação dessas iscas. Mas antes, agradeço a cada um de vocês aí que acompanha o canal. Muito obrigado a cada um de vocês. E você que está chegando no canal, seja muito bem-vindo. Se gostar desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal aí para estar acompanhando os próximos vídeos da gente aí. Um abraço a todos e vamos lá para o vídeo, pessoal. Então, pessoal, como vocês estão vendo aí, eu estou nessa mata aqui para estar instalando umas iscas. E vou estar verificando outras iscas também que já está instalada. E mostrar para vocês algumas capturas que já tem aí. E caso tenha outra captura nova, eu vou estar mostrando e falando para vocês. Aqui, pessoal, tá as iscas. Essa isca aqui é a isca de 2 litros. Essa isca aqui é mais para isca abelha já tá aí. Se captura muito nessas iscas de 2 litros. E aqui eu tô com as iscas de 5 litros. Essas iscas de 5 litros aqui é para ver se está capturando abelhas maiores que não seja já tá aí, como borá, mandaguari, mandaçaia. Apesar que aqui, pessoal, só estou conseguindo capturar mesmo já tá aí até agora. Então eu estou fazendo as iscas maiores, eu estou com 4 iscas grandes e tem essa isca pequena aqui, e eu vou estar instalando e mostrando para vocês como que eu faço a instalação das minhas iscas. Vou estar escolhendo uma árvore ali, ó. O ideal, pessoal, é estar escolhendo as árvores grossas, as mais grossas que vocês encontrar, tipo essa árvore aqui, ó. E também, pessoal, escolher o lado, sempre o lado que não bate sol na árvore. Se o sol está se pondo para lá, o ideal é você colocar sempre onde bate o sol da manhã, se caso bater sol. Mas aqui, como a mata bem fechada, se colocar desse lado aqui que bate sol, só o lado da manhã, já vai ficar um lugar ideal para capturar. Vou estar instalando aqui e depois eu mostro para vocês. Então, pessoal, que eu já fixei a isca na árvore. Como vocês podem ver aqui, eu fixei ela aqui, coloquei um prego para amarrar os arames. E agora, pessoal, é o segredo aqui. Eu já adaptei o bico aqui, de jeito que dá para colocar esse bico de garrafa pet aqui, para estar enroscando aqui na entrada da isca, pessoal. Já passei trativo também na entrada aqui, ó. Aí vai estar enroscando e vai estar usando o atrativo também, pessoal, para estar aplicando aqui na entrada da isca. Prontinho. Aí pode estar aplicando na árvore também, nas árvores próximas, para que a abelha se identifique a isca mais fácil. Então é isso aí, pessoal. A primeira isca está instalada. Tem mais algumas iscas para instalar ali, mas eu não vou estar mostrando para vocês a instalação de todas as iscas. Eu vou estar mostrando para vocês as iscas que já está instalada e vamos estar conferindo algumas iscas que já está capturada já, beleza? Então na próxima isca eu vou estar mostrando para vocês aí, valeu? Então, pessoal, estou chegando aqui numa isca que foi instalada ali. Instalei duas iscas ali, pessoal. Aí eu já passei aqui e uma já está capturada, como já está aí, eu vou estar lá mostrando para vocês. E tem uma outra lá que vamos ver se capturou. Eu instalei duas iscas, pessoal, uma grande e uma pequena, porque já tá aí, sempre costuma chegar primeiro e entrar na isca grande. E aí eu coloquei uma pequena para que ela não entre na isca grande. Olha, a isca grande tá ali. Ainda não capturou. Eu vou estar passando mais um pouco de atrativo nela, para ver se ela captura. E aqui, pessoal, tá a captura de já tá aí.
Essa isca aqui já tá mais de 30 dias, já pode levar para casa já. O enxame tá bem forte. Como vocês podem ver aí, a movimentação tá boa. Então é isso aí, pessoal. A captura já tá aí, que eu já fiz já faz um tempo. Já passei aqui só pra verificar como é que tá a captura. E aplicar atrativo naquela dali, né? Às vezes a gente tem sucesso aí de capturar outra abelha. Como vocês podem estar vendo aí, pessoal, tô passando aqui verificando mais uma isca. E essa isca aqui já está capturada, mas ela já está aí. É, eu já capturei uma, já está aí nessa mesma árvore, nessa temporada. E levei ela para casa e deixei essa isca aqui. E já tem outra, já está aí capturada. Chegar mais próximo, vocês estão vendo aí, ó. Vocês podem estar vendo uma abelha bem bonita, pessoal. Tem mais essa isca aqui, mas não capturou. Vou dar uma reforçada no atrativo. Essa isca, pessoal, faz uns 30 dias que eu instalei essa isca. O ano passado, eu instalei uma isca nessa árvore e foi a última isca que eu peguei. Esse ano... já tá capturada já. Vou mostrar para vocês aqui bem de perto aqui. Pelo jeito já faz um bom tempo que capturou, talvez tenha capturado na primeira semana que eu instalei, que tá muito bonito. Olha para vocês verem aí, ó. Como que, e olha que hoje tá nublado. Aqui, pessoal, já instalei mais uma isca aqui. Meu arame acabou. Eu improvisei com cipó mesmo. Depois que eu voltar aqui, eu trago um arame para amarrar ela direito. Numa árvore bem grossa. Aqui na beirada da mata aqui, ó. Agora é só aplicar o atrativo. Tá pronta. E mais para baixo ali, eu vou estar colocando mais uma isca ali embaixo. Então, pessoal, finalizando o vídeo por aqui, mostrando para vocês o pé de amora. Ainda tem muita amora. Vocês podem estar vendo, essa aqui tá verde. Essa aqui tem algumas maduras, tem muita amora ainda. Eu sempre conheci essa frutinha como amora silvestre. Mas aí vocês deixam nos comentários aí como vocês conhecem essa frutinha aí. E desde já, pessoal, muito obrigado aí por estar acompanhando o canal. Um abraço para cada um de vocês que acompanha a gente aí. Você que acompanha o canal aí, que não é inscrito, se inscreva, deixa seu like aí para estar reforçando o canal. E muito obrigado, fique com Deus e até o próximo vídeo, pessoal.